Pessoal, estamos hoje aqui na linha 3 Vermelha, estação Santa Cecília. E vamos acompanhar aí hoje um pouco da operação diferenciada no trecho aqui. Basicamente entre Santa Cecília e Palmeiras Barra Funda, né? Basicamente entre Marechal Deodoro, Barra Funda está por Via Singela, né? E entre Santa Cecília e Marechal Deodoro, os trens estão circulando também só pela Via 2, né? Isso graças à implantação de porta de plataforma na estação Palmeiras Barra Funda, beleza? Então já vai chegar um trem aqui. Vou mostrar pra vocês como é que tá sendo o esquema lá. O Marechal Deodoro, pra poder seguir até Barra Funda, tem que fazer a transferência com o trem da plataforma 1, né? E estamos aqui aguardando aqui em Santa Cecília. Como vocês poderão ver, partiu o trem H60. Ele fez a transposição de via ali da Via 1 pra Via 2 na MV pós-Santa Cecília. Aqui a gente tem um pouco aí da troca de piso que o metrô vem fazendo também. Já vou mostrar pra vocês aqui em Santa Cecília. Na plataforma 2 já tá concluído, né? Piso novo. Aqui pra vocês aqui a diferença, ó. Esse aqui é o piso novo. E aquele ali é o piso antigo, né? Piso emborrachado, né? Aquele piso preto ali que é muito mais complicado de limpar, né? E esse aqui tem um conforto até mais visual, né, pro passageiro, melhor. Então, aguardar a chegada aí do próximo trem, a gente já segue lá pra Marechal Deodoro. Aí eu mostro pra vocês, né, a gente segue lá pra Barra Funda, mostro pra vocês um pouco do trabalho do pessoal em relação às portas. E aí eu volto aqui depois pra Santa Cecília pra poder mostrar pra vocês aí um pouco da manobra aqui, né, ali na frente. Agora tá voltando o H60 de Marechal Deodoro, né? Ele vai a linha na plataforma 2. E agora já vai chegar um trem aqui na Via 1 pra gente seguir, beleza? Aguardar a chegada aí.
agora o trem vai partir aqui de Marechal Deodoro, né? Já inverteu o comando, vai retornar sentido Corinthians e Itaquera. A rendição dos operadores agora aqui em Marechal, né? Ali o funcionário orientando o pessoal. É isso aí, agora vamos para a plataforma 1 para embarcar em sentido Palmeiras Barra Funda, beleza? Então, aguardar um pouco o pessoal ali subir, né? Deixa eu ver se a outra escada tá livre, qual que tá melhor. Porque o pessoal faz uma aglomeração aqui, né? Fixa geralmente o pessoal não sobe, né? Então é mais tranquilo. Ali a gente tem uma placa ali, né, para poder indicar que os trens não estão indo para lá, né? Acabou de chegar um trem aqui agora, né, que está fazendo o percurso aí. Vamos subir aqui para plataforma 1 para vocês acompanharem aí o embarque. Se não der para embarcar nele agora, eu embarco nele na hora que ele voltar, beleza? Então, nossa, aqui tá bem complicada a situação, né? Caramba. Passar por aqui. Pessoal, tive que dar um corte aí porque tava muito complicado ali, né? Tava uma muvuca. Agora vai partir aí o K10. Tá fazendo um percurso hoje aí. Marechal Deodoro, Palmeiras, Barra Funda. Não deu pra embarcar, né? Vou esperar ele voltar. Mas como a gente tá sem pressa, então é tranquilo, né? Agora é aguardar aí a chegada do K10 novamente pra gente embarcar. E aí, pessoal, o K10 vem retornando agora. Embarcar dele, vou dar um corte. Já apareço lá em Barra Funda, beleza?
pessoal, chegamos aqui em Palmeiras Barra Funda e chegamos na hora certa. Olha só quem tá aqui. Tem M aí com os módulos aí, né? Da plataforma 2. Lembrando que Barra Funda, a responsável pelo trabalho é a Alstom. E aqui é o G18 que a gente veio aí. Da plataforma aqui de Barra Funda. Já já o G18 vai partir. E já já esse track mobile aí vai subir aqui para a plataforma para instalação aí das primeiras portas. Agora vai sair o G18. Aqui a gente tem um pouco aí do resto, né, o material aí que vai ser descartado, né, recorte de piso, né, e agora vai um técnico ali da manutenção assumir o track mobile para poder puxar ele aqui para a plataforma. Essa parte aí é a parte mais aguardada aí. Deixa eu ver se eu pego um ângulo legal aqui. Aí, pessoal, acho que aqui tá interessante aí. Aguardar a movimentação aí. O pessoal só tá tirando ali o restante dos pisos ali da frente, né? Onde vai ficar a área do PCM pra já poder iniciar. Já já vai começar a movimentação, né? Aqui a gente tem um técnico da Alstom aí, né? Enfim, um pouco da plataforma aí pra vocês. Sendo preparado aí, gradativamente. Nesses 2 dias aí o pessoal consegue terminar a implantação. Aqui um pouco aí do local onde vai ser encaixado nelas. Eu não tinha vindo aqui em Barra Funda ainda pra conferir as portas aqui na plataforma 1, né? Só tinha ido em Belém, Itaquera e Brest. Aqui por Barra Funda eu deixei por último. Vou guardar aí o término aí do pessoal retirar os pisos, a gente já volta aí com o TM entrando na plataforma, beleza?
passar de lá pra cá. Então, bora lá, né? Dá um corte aqui, vamos lá pra outra ponta. Pessoal, o veículo parou aqui no meio, né? Aí, as portas aí, né? Os primeiros módulos aí. Exclusivo aí, Trilhos que Movem São Paulo pra vocês. É isso aí, pessoal. Trabalho do pessoal do metrô e da Alstom não para. Tudo pra garantir aí a segurança e mais conforto aí pros passageiros. E aqui do lado, né, a plataforma 1 já concluída. Já tem algum tempinho já, né? Deve ficar assim também. Em 2 dias aí o pessoal deve concluir os trabalhos. Agora eles estão desembrulhando ali. Provavelmente a instalação já vai se dar por aqui, né? Por essa parte aqui da plataforma. Então já vamos ficar por aqui pra gente poder acompanhar aí de pertinho. Aqui vai ser mais de perto que Itaquera, inclusive. Olha que bacana. Só assim pra gente ver veículo de manutenção, né? O metrô e esses vagões assim durante o horário comercial. Aqui sai o G18 de novo, né? Pelo que eu entendi, a estratégia é um trem vem do trecho principal, digamos assim, faz 2 viagens, Deodoro Barra Funda, e vai pro trecho principal de novo, e vem um outro trem pra operar aqui nesse trecho aí que tá, digamos que segmentado aí hoje, na linha 3 vermelha. Então aguardar aí um pouco aí do pessoal desembrulhar aí as portas pra poder fazer a implantação. Ali é o elevador, né, de carga, digamos assim, que o pessoal acopla as portas e levanta. E a corda ali que eles vão usar para poder puxar o módulo para fora do vagão para a plataforma, né, para fixar nesses suportes aí. Esse primeiro módulo aqui, se eu não me engano, é da porta de emergência. E atrás que estão os da, de fato, né, da... com as portas mesmo que vão abrir junto com a do trem. Chegamos na hora certinha, hein? Ó, agora vai. Poucos aí dos últimos detalhes da plataforma de Barra Funda sem as portas, né? É muito bacana poder acompanhar isso de perto. E principalmente pra vocês, né, que às vezes tem muita gente também que é leigo no assunto em relação a transporte metroferroviário, e a gente proporcionar aí esse tipo de conteúdo pra vocês é inédito, né? É interessante. Não só pra vocês que estão assistindo, mas pra mim que tá aqui fazendo registro também. Thank you.
trabalho importante que eles estão fazendo, né? Que eles estão fixando ali, né? Tirando ali a fixação, né? Ali dos módulos que eles colocam para poder transportar, né? Para não nenhum deles cair. E aí já deve começar a instalação. Aqui caiu bastante água por causa que choveu essa noite. Esses módulos eles tomaram chuva, né? Ali no local que eles estão. Mas isso não afeta em nada, não, o funcionamento da porta ou algo do tipo. Até porque os sistemas vão ser montados ainda, né? Então, não tem tanto problema. As portas já tem mapa, né? Bora lá já acompanhar, né? Olha que bacana, o pessoal consegue ali fazer com que o elevador de carga fique exatamente do tamanho do módulo, né? Independentemente dele ser maior ou menor. Acho que é um consórcio terceirizado, né, contratado aí pela Alstom, MSO Engenharia. E aqui acabou de chegar o trem, né, pra Palmeiras Barra Funda. E é o G18 de novo, então, pelo visto, acho que o K10 recolheu mesmo, ele não era pra poder ter continuado aqui no trecho, né, mas essa mini extensão que fizeram hoje. Aí substituíram pelo G18, provavelmente. Módulo solto já, né? Prontinho aí pra ser implantado.
processo demorado, né? Por causa que tem toda uma questão de segurança do da implantação aí, né? Do suporte e tudo mais, pra poder subir, né? Porta com total segurança, sem o equipamento se desprender e cair. Porque aí o prejuízo é maior ainda. Acho que esses menores são mais complicados de instalar do que os maiores, né? Agora o pessoal vai colocar as travas ali, né? Pra poder conseguir içar e puxar ele aí pro local de implantação. É o primeiro de todos aí a ser instalado, tá? Esse pequenininho aí. Aparentemente efetuado aí já o travamento aí para poder subir e puxar ele.
Novamente o G18 aqui do lado, né? Barra Funda é bem complicado porque junta bastante gente, né? Então, não é tipo Itaquera, que a gente tinha uma plataforma inteira aqui livre, basicamente, poder fazer a gravação tranquilamente. Então tem que ficar esperto aqui, né? Agora esvaziou bastante, né? Mas, quando eu tava apontado aqui, né, pro pessoal carregando aí, tava bem cheio. O 18 vai partir novamente, né? Agora vai começar. Tem mais fixação ali embaixo também. Olha, realmente o transporte dessas portas é bem, bem feito mesmo, porque é parafuso que tem que tirar dali e outro que tira de lá. Realmente, todo um cuidado.
tá aí, firme e forte. Primeiro módulo de Palmeiras Barra Funda, plataforma 2, instalado. Agora eu vou dar um corte aqui, vamos acompanhar a instalação aí do maior, né? Igual que a gente fez lá, Corinthians, Itaquera e Belém. Os que tem já mapa e tudo mais. Então, aguardar aí, né? O pessoal vai levantar aqui, vai colocar o outro lá agora. Já já vai começar a instalação aí dos de trás. Vou dar um corte aí, beleza? Enquanto isso, nada melhor a gente vir aqui dar uma olhada aqui, né? Pra ver como é que tá. O pessoal fazendo a perfuração ali, né? E ali mais pra frente, o módulo sendo colocado. Boa! É isso aí. Já já a gente volta aí com a instalação dos módulos aí de maior porte, beleza? Aí pessoal, voltamos. Agora começaram a mexer nesse vagão aqui, né? Será que já vão descarregar esse? Não, só preparando ainda. Vamos começar a soltar esses daqui, né? Os maiores aí, pra poder realizar a implantação. Fazendo aquele mesmo esquema lá de tirar os suportes, né? Pra poder garantir a segurança no transporte aí. Já deve ser içado aí e encaixado aí na plataforma.
mapa, né? Esse aqui já é retirado, né? Bateria aqui da minha câmera quase que esgotando, hein? Acho que eu vou dar um corte aí quando eu estiver mais próximo de subir esse daí, eu volto. Senão não vai dar não. Prender, né, as portas e içar elas para poder instalar aqui na plataforma. Trabalho bem cansativo, né? Travas já sendo colocadas ali, né? Agora trava aqui. E eu já perdi as contas quantas vezes que esse G18 já alinhou aqui e já saiu. Ai, ai. Vou guardar aí a... o içamento desse módulo. A gente volta lá pra Santa Cecília poder gravar aí um pouco do movimento dos trens. Né, pra poder posicionar ali.
estender, né, as portas e içar elas para poder instalar aqui na plataforma. Travas já sendo colocadas ali, né? Agora trava aqui. E eu já perdi as contas quantas vezes que esse G18 já alinhou aqui e já saiu. Ai, ai. Vou guardar aí a... o içamento desse módulo. Agora o TM vai andar, né, para poder posicionar ali. Descer e pegar o outro trem embaixo, na plataforma de baixo, pra seguir sentido Itaquera. Não, eu vou pra cima. Sim, só que pra poder seguir sentido Itaquera, ele só tá indo até Marechal Deodoro aqui. Aí a senhora vai ter que fazer baldeação com o trem de baixo, com outra plataforma, pra poder seguir pra depois. Vou pegar ele aqui e depois ficar na Marechal. Isso. Aí eu saio da Marechal. Não, você sai do trem aqui e vai pra outra plataforma. Você pega o trem. Tá rodando entre Marechal Deodoro e Itaquera. Porque tá fechado aqui por causa da relação às portas. Tem um funcionário lá. A senhora pode descer lá e perguntar. Exatamente. De nada. E aí, pessoal, agora os módulos aí sendo içados, né? 3 passageiros vieram me perguntar aqui como é que faz pra poder chegar aí no destino que eles querem, né? Seguir pra Itaquera. O metrô infelizmente não explicou, né, como é que foi, como é que seria essa operação, né? Ele só falou que teria velocidade reduzida e maior tempo de parada aí, né?
tarde eu pretendo retornar aqui pra poder ver como é que tá o trabalho do pessoal, né? Como é que avançou. Não tira ainda não, tá sendo para fundo, não tira não, tira não. Exclusividade aí, a implantação aí dos primeiros módulos de barra funda aqui na plataforma 2. Agora o pessoal vai tirar aí a fixação e vai aí seguir aí com a instalação, beleza? Vou pegar ali da outra ponta, né? Aproveitar que por agora tá vazio. Já vai encher bastante aqui, né? Um pouco mais das portas aí, né? Vem aqui de outro ângulo aí pra vocês, certo? Então, pessoal, basicamente é isso. Agora vamos retornar pra Santa Cecília, né? Pegar o trem aí e fazer uma breve movimentação pra vocês aí. E já encerra, beleza? Chegar, aguardar a chegada aqui do G18. Embarcar nele. Dá um corte aí. E até daqui a pouco. E aí, pessoal, já embarcado aqui no G18, né? Partir aqui da plataforma 1 de Palmeiras Barra Funda. Retornar lá, Marechal Deodoro. Um vídeo aqui. Segurança aí, né? Informando os passageiros caso necessário, né? Tem muita gente perdida que acabou não pegando a mudança aí que aconteceu hoje.
agora aguarda aí o embarque do pessoal que vem de Itaquera, né? Pra seguir aí sentido Barra Funda novamente. É isso aí, pessoal. Agora já vou encerrar aqui a parte aqui que eu falo com vocês. Tudo mais. Aqui é Marechal Deodoro. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o like, inscreva-se no canal. E agora uma mini movimentaçãozinha aí de trens que eu vou fazer em Santa Cecília, né? A parte mais interessante do vídeo já foi, né? A parte da implantação dos módulos. Agora o pessoal aí que curte mais trem aí que vai gostar dessa parte, né? Então é isso, pessoal. Curtam o canal, inscreva-se, deixa o like, siga nosso Instagram, @trilhoscomhomemsãopaulooficial, e bora pra lá, beleza? Então, até já!